de saber. Já pensei, sei o que devo fazer. O jeito é dar uma fugidinha com você. O jeito é dar uma fugida com você se você quer. Arroz, feijão, verdura e depois de horas italianas. Aqui eu estou usando o Milton. Mas é uma culinária. Vou desativar bem, o Milton. Bem caseira. Farta, né? Vamos de volta. Sem o Dolby, uma diferença muito grande. Você está ouvindo Transamérica. Com o Dolby, 95 o som amplia. Dá mais brilho, dá mais nitidez. Sem Dolby. Com Dolby. AM. Talvez excelente sintonia, tanto em FM quanto em AM. Às vezes desemprego, voltar para FM. Problema no lar. Mute. Você muda as estações. Tem que ter mais precisão aqui no dial. Porém, não há chiado na busca das estações. Sou Regis da Vintage Retros, Curitiba, Paraná, Brasil. Fiz o vídeo demo de um Tanner cobiçadíssimo da Polyvox, modelo TP5000, já com Dolby System. Vocês viram que a diferença do Dolby atuando na FM é muito grande. Abre muito mais a nitidez, mais brilho, né? Vou fazer mais um teste com Dolby aqui, só para vocês terem mais uma ideia. Sem Dolby. Com Dolby. É aquela história. Quem nunca teve um Tanner com Dolby e depois teve um com Dolby, nunca mais quer ouvir um sem Dolby. O Dolby System faz toda a diferença. 100% funcionando.